Tudo bem? Chegamos, bora falar de Corinthians? Assunto sério. Ao mesmo tempo, eu acho que é fácil de resolver. Pelo menos na minha opinião. Mas vamos falar do assunto, né? Tem que ser dito. Estamos aqui sempre para falar na real. Antes, peço para que você se inscreva no canal, deixa o like, deixa o comentário, né? Ative os sininhos de, de notificações para que você possa sempre receber aí antecipadamente notificação dos nossos vídeos e lives. Venha participar, né, dos nossos debates, que é muito importante, né? é... Mas vamos lá. Bom, uh, vamos falar do momento do Corinthians, né? Corinthians que continua treinando muito, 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 mas muito mesmo, né? E dois períodos, vem trabalhando forte, e acho que isso é importante, né? Visando o jogo do dia 17, né, que segundo <laughs> o STJD voltou e foi 9 a 0, ser Nossa, é, foi difícil o STJD é, é, é mostrar imparcialidade, né, mostrar integridade em relação a, ao pedido do Corinthians e do Vasco. Foi só 9 a 0, quer dizer, foi muito difícil para eles né, disfarçarem o flamenguismo deles. Então, vamos lá, segundo a CBF, o STJD, o VAR, o Flamengo, né? o jogo dia 17 que era contra o Flamengo, agora é contra o Atlético Paranaense, e que o nosso inimigo agora é outro. E, e no dia 20, o nosso inimigo agora. Nós estamos parecendo aquele filme Tropa de Elite, o nosso inimigo agora é outro. E no dia 20 nós vamos enfrentar o, o nosso rival para ver se passamos e vamos para a semifinal, né? Esperamos é, que isso possa né, não ser impensível para lutarmos pelo título. Legal? Bom, é isso. Vamos para o nosso tradicional bom dia. Depois vamos falar das notícias do Timão. E vai se inscrevendo no canal, deixando o seu like, seu comentário, que é muito importante. Legal? Corinthians! Aí. Bom, como disse a vocês, o Timão, inclusive hoje, está, vai treinar, trabalha hoje também, normal. Corinthians trabalha amanhã, Marcão? Trabalha amanhã também, sem folga. Trabalha segunda, trabalha a segunda. Trabalha a terça, trabalha a terça. É sério, é sério. Quarta sem assim, só que ele apronto é para o time, verdade. E quinta vai a campo. Quarta vai a campo. Na quinta, quinta, dia, 17, 18, sexta, 19, sábado, 20 domingo. Quinta-feira, Corinthians volta a campo contra o Atlético Paranaense aí na sexta quem, né, quem quem jogou só faz um regenerativo, ganha folga, quem não jogou treina. 21 a preparação já dia 20, desculpa, 19 sábado preparação e no dia 20, né, vamos para cima do nosso inimigo, agora é outro e vamos buscar a vitória, seja contra o STJD, seja contra a CBF contra o Flamengo. Meu irmão, Aqui é Corinthians, é contra tudo e contra todos. Legal? É isso aí. Então, Corinthians trabalhando muito. É... O Flamengo quer dificultar a contratação do Hugo? Estão tentando, eu vou explicar como. Antes, lembrando que esse vídeo é um oferecimento da KSK. Você que ainda não tem seu carro, sua moto, sonho em ter. Ou quer trabalhar com um aplicativo, né? E tá difícil porque os juros são muito altos, parcelas fora da realidade, tem que estar tá com o score muito alto. A gente entende como é difícil, né? Às vezes, conseguir um financiamento. sendo assim, a KSK, né? juntamente com o Corinthians, criou o projeto, né? A KSK criou o projeto e. Levou ao Corinthians, que é o Corinthians Premia Mais, é isso mesmo. Aqui você adquire seu consórcio com parcelas pequenas, baixas, a partir de R$ reais, É isso mesmo, R$ 7,50, um pouco mais que isso. Você já adquire a sua cota, sensacional, né? Você ajuda o Corinthians financeiramente, porque parte dessas vendas ficam com o um timão. A KSK já patrocina as Bravas do, do futebol feminino, bateram o campeão brasileira, patrocina o basquete feminino, que voltou esse ano, voltou batendo o campeão, patrocinou Sub-20 na Copa São Paulo Júnior, bateu o campeão, então é pé quente. Tá? Mesmo sendo patrocinador de todas essas modalidades, a KSK, em parceria com o Corinthians, deixa parte dessas vendas para ajudar o Timão. Financeiramente sensacional. E ainda você concorre a um prêmio mensal de 30 mil reais. Se ganhar, Marcão um Churrasco. Marcão, mas legal, tudo isso é sensacional. Gostei. Pô, o valor é baixo. Vou ajudar o Corinthians, mas é sorteio. Eu tenho que esperar muito tempo. Cara, você pode dar um lance. É isso mesmo, um lance. Se eu não tiver o dinheiro, não tiver todo o valor, como é que fica? Aí eu não sei. Não. Digite corinthianspremiamais.com.br. Vou repetir. corinthianspremiamais.com.br. Entre e cai aqui na página. Tem aqui, ó. Você vai ver o Fale Conosco, Simule contrato Online. Você pode falar com o representante da KSK. Por quê? Olha que top a é KSK. Ela tem duas modalidades de consórcio que pode te ajudar demais e você ter inclusive o um lance e aí obter sua carta não é legal? Então digite corinthianspremiamais.com.br que é SK, fazendo parte do bando de loucos e vai ter na descrição do vídeo o um endereço, né? E você pode clicar ou colar e vai cair nessa página. Pode falar, pô, mas como falou que tinha aí uma. Uma forma de conseguir o lance ou Marcão falou que, que a parcela é a partir de 233 reais. Como que funciona isso aí, né? Pode falar lá, tá ok? Tamo junto e vai Corinthians. Valeu. Bom, é que, que rola, gente. primeiro, é, ontem, só para finalizar o assunto, SJD, foi eu já havia dito na quarta na semana inteira. Eu havia dito isso na, na quinta, eu só reforcei. Que o circo estava armado, que não ia dar em nada, que o jogo ia ser dia 20 mesmo, né? É, todo mundo já tá se preparando dessa maneira, ninguém acreditava numa, numa resolução ou numa reviravolta via STJD. Mas eu imaginei que os caras iam fazer um teatrinho melhor, né? Ia ser, pelo menos, é, não ficar tão escancarado, tão feio quanto ficou. Ficou pior ainda, era melhor, não ter... Era melhor a STJD ter recusado o recurso do que levar o recurso e por unanimidade entender que, não, tinha que mudar a data mesmo, foi 9 a 0 no né, STJD. podia ter feito, né, sei lá, 7 a 2, 6 a 3, sei lá, né, 6 a 3, sei lá. Dando é, uma... Né, porque queria é menos feio. Ficou pior do que tivesse rejeitado. E assim, né, o filhinho da... da, da, da Lá da emissora, e do presidente da CBF, o cacique de o né? É, conseguiram o desejo do filhinho mimado. Tranquilo, bora pro campo. Naronca é o juiz. Meu Deus do céu. É isso. É isso que o Corinthians vai enfrentar no domingo. Né? O sistema. Bom, amanhã já gente vai falar muito sobre isso na live, que vamos fazer especial domingo. Vamos ter alguns convidados. E eu convido vocês a participar desse debate para dar a opinião de vocês. E a história do Hugo? Está contratado? Não está contratado? É do Corinthians? Não é do Corinthians? O Flamengo tenta. O que está que pegando? O Flamengo tenta dificultar a negociação, porque em contrato o Corinthians poderia pagar em quatro parcelas de 200 mil euros. Bom, está no contrato. Era só acionar a cláusula. O Corinthians acionou. É meu. E... O Flamengo é legal, olha, né? houve um atraso do, do Mateuzinho, e tal tá e coisa, coisa. Só que o, o Flamengo já havia acionado também a cláusula do contrato em relação ao Mateuzinho, que a Brax ela é a, a, o fiador, vamos dizer assim, né? né? A, a garantia de pagamento do Flamengo. E a Brax falou: beleza, eu pago os 17 pau que falta para o Flamengo, eram 23 milhões, que já havia pago seis e o desconto do Corinthians. Ponto. Então, a resolução do Mateuzinho é essa. Mas, né, o Flamengo falou: não, o Flamengo quer garantias bancárias. O Corinthians tem duas formas de resolver a questão do. Google vai ficar no Corinthians. O Flamengo sabe disso. E o paparazzo tá brabo lá. E os. Né, enfim, os mulamos um tá tudo brabo. O Corinthians tem dois caminhos a seguir. Ou apresenta a garantia bancária que o Flamengo quer, que pô, por 200 mil euros uma garantia bancária não é tão cara, né, Corinthians? Bora lá. Ou por simplesmente arruma 800 mil euros, cinco mil, aproximadamente quase 5 milhões de reais, e deposito o dinheiro à vista para o Flamengo. Acabou o problema. Ah, Marcão, mas e aí? Por que, é que não fez isso ainda? Porque houve as contas bloqueadas, graças né, às dívidas anteriores. Né, aí ah, já tá justificando, está passando o pano, já está metendo o pau outros. Não. A dívida está aí para todo mundo ver. Graças às dívidas anteriores. Que vem de anos, anos com o Carlos Leite, renovações e renovações, contratações. O Corinthians tem 29 milhões bloqueados. O dinheiro estava lá para pagar o Hugo. Aí eu sou obrigado a falar: obrigado, RT. Só no nosso, direto. Com areia ainda. É... Por isso que a gente torce para eles não voltarem, né? Bem, de corte dá então, pai nosso. Bom, isso é, é a opinião de torcedor, tá? São dois bilhões de motivos para a gente não torcer que eles voltem. Corinthians um Alguém tem que olhar pro Corinthians como ele, como ele, como ele merece. É... A gente não tá aqui falar de política hoje de Corinthians, vamos falar da situação do Hugo, tá? por isso que eu não vou entrar muito no assunto. Então, eu acho que é o seguinte não tem Pô, quando se vira sempre arruma dinheiro emprestado não sei com quem pega não sei com quem se vira não roubou até dinheiro emprestado para comprar o Mateuzinho? irmão comprou aquela draga fez dívida corre atrás o hugo merece então por mais que o flamengo tente Corinthians tem dois caminhos a seguir ou apresenta a garantia bancária a garantia bancária e acaba de vez que com com esse chororor do, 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 do flamengo ou o Corinthians vai lá e deposita a vez 800 mil euros. Ué, nós contratar o e deram um jeito. Então, diretoria, por favor, né? Não nos faça passar nervoso Vai lá, resolve logo isso. É o caminho a seguir. O Flamengo faz de tudo para receber a vista. Essa é a grande verdade. Eles querem dinheiro. Eles querem, é, sabendo que as contas estão bloqueadas, os caras querem, de qualquer maneira, dificultar. Porque para eles perder o Hugo foi muito, foi vergonhoso. Agora, se a diretoria vacilar e perder o Hugo, aí, irmão, pelo amor de Deus, né? Pelo amor de Deus, por um valor desse. Dá o Mateuzinho de volta para ele, só, não fica com o Mateuzinho aí. Vê se eles querem. Vende para outro. Ninguém quer. Então, é, eu acho que o Corinthians tem, tem dois caminhos a seguir e é prático para resolver. Alô diretoria, alô presidente Augusto Melo, Fabinho Soldado, Sei lá quem vai tomar conta disso. Vamos lá, vamos agir? Dois caminhos a seguir. Segunda-feira vai lá e corre atrás da garantia bancária. E garantia bancária é comprada, tá, gente? É igual, é igual um seguro fiança. Você paga por ela. Então compra uma garantia bancária. Vai vai encarecer um pouco o valor do Hugo? Vai. Para quem não sabe, garantia bancária é como se fosse um seguro fiança. Você alinha isso com o banco. Você contrata isso do banco. Isso ou o segundo ponto se vira e não se viraram para contratar o Mateuzinho dos jogadores? Então faz um corre, vai lá e deposita visto de do... e acaba logo de vez com essa com esse fuzileiro, por quê? Porque dia 20 tem jogo com os caras. Se não depositar o dinheiro até, até, até quarta ou quinta-feira, vai ter que pagar mais 500 mil para eles. É o que eles querem, dificultar por quê? Porque eles querem levantar dinheiro a todo custo, tudo que der para levantar. Para amenizar a vergonha que eles estão passando, então a diretoria tem que agir rápido, ser profissional e ser ligeira. Está na hora, né? Vamos começar a ser mais ligeiro aí. Então, essa é a situação. O Flamengo dificulta, mas o Corinthians só perde o Hugo Souza para si próprio. Só se não agir. Tem dois caminhos a seguir. Qual você vai fazer, presidente? É a pergunta. Hugo é do Corinthians, tem que continuar e a diretoria tem que achar a solução. Simples assim. Inscreva-se no canal, deixe o seu like, seu comentário, tamo junto e vai Corinthians. A informação que eu tenho é que o Corinthians não perde o Hugo. Legal? Vamos aguardar.